Olá, meus queridos amigos, estamos na cidade de Alterosa, estamos conhecendo a cidade, passando por aqui, Minas Gerais, uma cidade que eu já observei com a Madalena, de um povo ainda bem sossegado. A gente vê que as pessoas aqui ainda conversam, trocam ideia, dá bom dia, cumprimentam, o que é muito importante. Estamos passando aqui na Praça da Igreja Católica. Eu vou dar a volta aqui na frente. É uma cidade que margeia também a represa de Furnas. É uma das cidades que eu posso dizer assim, turística, né? Que eles falam que são cidades turísticas. Estou virando à esquerda aqui, estou passando em frente ao Paço Municipal, que fica em frente à Igreja Católica. Não sei se é matriz, viu, gente? De repente nem matriz é. Estou dando uma volta aqui. A gente sabe, toda cidade pequena, ela tem as ruas principais. Sempre é uma que vai e outra que volta. Mas aqui tá muito tranquilo, tá muito gostoso, viu? Muito gostoso mesmo. Vou dar uma paradinha aqui para me fazer uma gravação. Lugarzinho tranquilo, sossegado. Aqui tem um hotelzinho chamado Hotel Central. E daqui para frente, sentido saída para quem vai para Areado, nós temos que andar o que? Mais uns, talvez uns 20 km até Areado. Olha lá ainda. Talvez nem seja tudo isso. Mas aqui tá tranquilo, tá um tempo de chuva. No momento não está chovendo, mas tá um tempo de chuva. Vou dar uma paradinha aqui agora. Diz a história que Alterosa foi um dos primeiros povoados do sul de Minas Gerais. Por volta do ano de 1700, os tropeiros se acampavam nas margens de um pequeno riacho que posteriormente receberia o nome de Ribeirão São Joaquim. Com a chegada de José Rodrigues Moreira, um português proveniente do Espírito Santo, marcou o desenvolvimento e o início da povoação do local. Na ocasião, o povoado era conhecido por São Joaquim da Serra Negra, devido à existência de uma serra nas proximidades. Logo, foi erguida uma casa que servia de pousada aos tropeiros vindos de Lavras de São João del Rei, devido à decadência da extração do ouro nessas regiões. O povoado era parte do território de Jacuí e ligado à freguesia do Carmo do Rio Claro, sendo que em 28 de junho de 1850 foi desmembrada e elevada por lei provincial de número 467 em seu parágrafo 1 do artigo 1, a categoria de paróquia. Foi fundada por uma família de um barão de muita importância na época, chamado Barão Silva. Os descendentes da família Silva vivem em Alterosa até hoje. O barão, com sua importância política, fez com que Alterosa fosse elevada a município. Tornou-se distrito de Caldas, permanecendo ligada até 1860, quando pela lei de número 1090, em 7 de outubro, transferiu-se para o território da Vila Formosa de Alfenas, que passaria a chamar Alfenas, de onde São Joaquim da Serra Negra permaneceu ligado até a emancipação em 17 de dezembro de 1938. Em 1874, segundo o Almanaque Sul Mineiro, contava com duas igrejas, a do Padroeiro e a do Rosário. Em 1874, contava com duas igrejas, a do Padroeiro e a do Rosário, e um bem construído cemitério, uma pequena cadeia também. A freguesia conta com mais de 300 casas. O arraial é formado por 3 praças e 7 ruas. Produz e exporta fumo, porcos, carneiros e bois.
A criação do distrito foi confirmada por lei estadual de número 2, de 14 de setembro de 1891. A divisão administrativa de 1911 dá o distrito como configurando no município de Alfenas, como nome de Serra Negra. Entretanto, de acordo com os quadros de apuração do recenseamento geral de 1 de setembro de 1920, bem como o texto da lei número 843 de setembro de 1923, e a divisão administrativa de 1933, o distrito aparece integrando o município de Alfenas, mas com o nome de São Joaquim da Serra Negra. Novamente passa a chamar-se São Joaquim da Serra Negra, conforme se verifica na divisão territorial de 31 de dezembro de 1937 e no Decreto-Lei Estadual número 88, de 30 de dezembro de 1938. Em 17 de dezembro de 1938, pelo Decreto-Lei Estadual número 148, que frisou o quadro territorial para vigorar no quinquênio 1939-1943, altera a denominação do distrito para Serra Negra e cria o município do mesmo nome, constituído do distrito transferido de Alfenas. Por força do Decreto-Lei Estadual número 1058, de 31 de dezembro de 1943, o município passou a denominar-se Alterosa, ligado ao relevo montanhoso, significando Cidade das Montanhas Alta Majestosa. O aniversário da cidade de Alterosa é no dia 17 de dezembro, porque a sua fundação foi no mesmo dia do mesmo mês do ano de 1938. Então, atualmente, a cidade tem 83 anos. Durante o ano, existem alguns eventos, como carnaval, motocross, festa do peão, Alterosa ausente, entre outros. O lago de Furnas também atrai muitos turistas que gostam da pesca. A cozinha regional é muito variada e muito deliciosa, como, por exemplo, o prato traíra sem espinhos. E também é um local que futuramente vai ter uma rampa para quem pratica asa delta. No local chamado de Serra Negra, com 1.257 metros de altura, os praticantes dessa modalidade esportiva vão poder se alegrar muito, com toda a certeza. Também, para aqueles que querem, mesmo que de passagem, dar uma parada na cidade, é muito bom, porque tem lugares bons para se alimentar, tomar um café, que aliás é muito gostoso, sorveterias da cidade em tempo de calor, enfim, vale a pena dar uma passada nessa cidade. Estamos aqui agora gravando o Hotel Central, que fica na praça dessa catedral que eu acabei de fazer a gravação através do drone. Eu achei interessante que lá em cima tem uma Harley Davidson. Olha lá, ó. Pelo que eu tô vendo, é uma Harley Davidson mesmo. Bem no alto do Hotel Central. Então, se alguém vir aqui na cidade de Alterosa, saiba que ao lado da igreja católica, que está ali, vou mostrar para vocês, nós temos o Hotel Central, viu, pessoal? Eles nem sabem que eu estou falando deles aqui, ó.
Já mostrei a igreja para vocês através do drone. Agora eu vou mostrar a praça. Uma praça simples, está sendo muito bem cuidada. O pessoal aqui está preparando para o período de Natal. Praça Getúlio Vargas. Opa, acabei de ver uma plaquinha aqui, ó. Placa Getúlio Vargas. Na frente da catedral. Lugar calmo, tranquilo, sossegado, que dá gosto de ver. Um pé de hibisco. Ali também temos uma outra planta, que essa eu não sei o nome. E aqui está um lugarzinho talvez para alguém se apresentar, né? Não é um coreto, mas poderia ser chamado. Vou terminar minha gravação na catedral. A título de curiosidade, eu quero deixar registrado a imagem dessa bela casa que foi construída naquele estilo antigo, que eu acho maravilhoso esse tipo de construção. Olha aqui no meio da coluna ali, o pedreiro teve o capricho de aproveitar a largura da coluna e fazer uns pequenos, que eu chamo agora de nicho, embelezando assim a frente da casa. Portãozinho também um estilo muito agradável de se ver. Uma casa muito bonita. Não sei a quem pertence, mas estou registrando porque achei muito bonito. Estou iniciando essa gravação registrando esse pequeno cartaz aqui, essa pequena propaganda. Folia dos Santos Reis. Bem cultural registrado. Em cada lixeira dessa, eles são tão caprichosos que eles fazem uma chamada. Nesse caso aqui, Folia dos Santos Reis. Aqui atrás, por sinal, estou até gravando Madalena, nós estamos no terminal rodoviário da cidade. Estamos no local onde temos também a Igreja Assembleia de Deus. Não sei qual ministério. Deixa eu ver. Não sei qual ministério. Mas se alguém daqui de Alterosa estiver vendo esse vídeo e quiser colocar nos comentários de qual ministério essa é a Assembleia de Deus, eu fico grato, muito grato. E aqui estou registrando mais uma praça. Que eu achei interessante, essa praça, que não é a Praça da Matriz, ela é muito mais movimentada do que a Praça da Matriz. Acredita isso? Aqui era para ser muito mais movimentado. O cachorrinho ali já está estranhando o rapaz ali, ó. Olha lá. Está estranhando, mas está indo lá, ó. Está latindo, olha o rabinho dele traindo, ó. Ali tem um lugar onde as crianças brincam. Ali tem uma senhora com vários animais. É, pelo que eu entendo, ela gosta de cachorro, viu? Vai lembrar minha amiga Ana Paula, que também gosta. E a praça aqui é bem arborizada, como vocês podem ver. Uma praça muito bonita, por sinal, bem cuidada. Com árvores centenárias, pelo menos eu posso dizer assim. Né? Pelo tronco dessa paineira aqui dá para imaginar. E nós estamos aqui agora na mesma praça registrando esses dois chafariz ou duas fontes, como queira. Uma das residentes disse que elas funcionam normalmente, né? Mais à noite, né? Mas com certeza mais à noite, né? Nesse caso aqui não tem peixes, mas aonde a gente passa às vezes tem peixe. Mas é muito bem feitinho. E aqui continuando, passa por você bem. Tem eu? É, tem a Madalena, que você já conhece. Conversando com ela, ela disse que na sexta-feira, normalmente na sexta-feira, sábado, o pessoal vem muito para cá, as famílias vêm muito para cá, né? Para espairar a mente, conversar, o que é muito bom, porque hoje em dia quase ninguém conversa. E os pais trazem as crianças aqui, trazem as crianças aqui, elas ficam brincando aqui, enquanto as crianças brincam.
os pais conversam, né? E isso é mais do que ótimo. Assim a conversa vai sendo colocada em dia. Nessa plaquinha aqui, está marcado aqui, ó, antiga residência do senhor, deve ser Lécio Siqueira Terra. Como não tem acento, pode... É, mas Lécio fica um tanto estranho, mas tudo bem. Que já é um patrimônio cultural tombado, gente. Ali também continua locais para as crianças brincar. E lá para frente eles estão preparando, porque agora é época das festas de Natal, estão preparando ali talvez até um presépio, pelo que eu estou vendo, alguma coisa nessa linha. Provavelmente sim, um presépio. Pois é, gente, fizemos aqui uma pequena gravação, mas foi muito, muito bom fazer isso. Gostei bastante porque, como eu disse, cidade pequena é bom demais, né? A gente tem o privilégio de conhecer, como eu estou conhecendo aqui. Já estou procurando a saída da cidade, mas em breve eu vou voltar, porque é uma residente aqui, muito simpática. Ela disse que final de semana que é bom a gente conhecer aqui, eu quero conhecer. Alterosa. Uma próxima vez eu quero fazer outra gravação, pelo seguinte, estamos com um pouquinho de pressa, mas vai chegar um momento que não vamos mais ter pressa não, vai ser muito bom. Vamos poder... É Alterosa, gente.